É, Romário está cada vez mais perto da tão sonhada marca dos 1000 gols. E o Vasco vai enfrentar o Gama na próxima fase da Copa do Brasil. 11 horas da noite. Antes de deixar São Januário, o baixinho é o alvo de muitos microfones e várias câmeras. Imagine, então, se a quarta-feira não foi colorida para o atacante. Depois de 4 partidas no banco de reservas, Romário voltou a ser titular. E logo numa partida sob medida para a contagem regressiva do 1000º gol. O Fast Clube fez uma corrente positiva antes de entrar em campo. A equipe de Manaus até conseguiu segurar o Vasco durante 40 minutos. Romário não teve lá muito espaço. Os zagueiros de tão perto sentiam o perfume dele, principalmente o camisa 2, Baleia. Minha mãe começou a chamar Baleia e ficou Baleia, né? Porque era muito gordinho. Muito gordinho, aí ela chamou Baleia e ficou Baleia até hoje, tá entendendo? Mas nesse caso, o peixe levou a melhor sobre a baleia. Aos 43 minutos, Wagner Diniz foi derrubado na área. Romário nem esperou. Pegou a bola, ajeitou, chutou. 1 a 0 Vasco. Quantos faltam? 9. Antes do intervalo, outro pênalti. Cássio derrubou Marquinhos. Guara cobrou e o goleiro pegou. Mesmo com a classificação praticamente garantida, ninguém gostou do primeiro tempo. Futebol, a gente tem que esquecer as coisas, principalmente que passaram negativa, para a gente pensar para frente. E não é que funcionou? Virou o campo e tudo ficou muito fácil. Wagner Diniz marcou o segundo. No cruzamento do argentino Conca, Leandro Amaral aumentou. 3 a 0. Outra falta bem parecida e Romário testou firme, mas o assistente Márcio Santiago deu impedimento. Ficou chateado de anular um gol dele? Não, esse é meu trabalho, normal. Mas parabéns ele por mais um gol. Isso, por 2 gols, parabéns. Exatamente, 2 gols. Na tabela com o André Dias, o camisa 11 mostrou porque dentro da área ainda merece respeito. Faltam 8. É um fato importante não só para ele, mas como acho que para todos nós aqui brasileiros, ter mais um atleta com 1000 gols, fato que eu acho que provavelmente ninguém mais vai chegar a essa marca de 1000 gols. Romário ainda iniciou outros 2 ataques que terminaram em gols. Nesse aí, Leandro Amaral, quase andando, empurrou a bola para as redes. Já no último da goleada por 6 a 0, o goleiro evitou a conclusão, mas não o belíssimo passe de Romário para Renato. Tô legal para jogar o próximo jogo, se assim o Renato determinar. Em 5 jogos na temporada, são 5 gols. E se o técnico Renato Gaúcho determinar, novamente vão estar lá muitos microfones e câmeras à espera desse atacante quarentão.